cozinha. A Peppa e sua família estão assistindo televisão. E agora uma mensagem especial da rainha. A rainha! A rainha! Essa é a rainha. Olá para todos vocês. Olá, rainha. Hoje é um dia especial. Eu decidi dar um prêmio à pessoa que mais trabalha no nosso país. Eu gostaria de saber quem vai ser. Com certeza não será você, querido. A pessoa que mais trabalha no país é Dona Coelha. Oh. A Dona Coelha trabalha na barraca de sorvete, no centro de reciclagem, na biblioteca. É mesmo? Ela dirige o trem, o carro de bombeiro, voa no helicóptero de resgate e trabalha no caixa do supermercado. Ufa, que dia longo! Surpresa! Ah, o que todos vocês estão fazendo aqui? Dona Coelha, eu tenho uma carta muito especial para a senhora. Abra logo! Dona Coelha, por favor, venha ao meu palácio para receber a medalha por todos os seus trabalhos. Traga seus amigos. Tudo de bom, a rainha. A Dona Coelha desmaiou. Não posso visitar a rainha. Tenho muito trabalho a fazer. Relaxa, ninguém vai estar trabalhando nesse dia. A rainha decretou um feriado. É o dia da Dona Coelha visitar a rainha. A Peppa e seus amigos também estão indo. Nós vamos ver a rainha. Nós vamos ver a rainha. Chegamos! Esse é o Palácio da Rainha. Olá! Tem alguém aí? Olha só pra toda essa decoração! Não toquem em nada! Que casa grande! Aqui tem bastante espaço para a rainha jogar uma bola. Onde será que tá a rainha? Rainha! Rainha! Onde está você? Olá, a senhora já viu a rainha hoje? Ela é uma senhora com uma coroa na cabeça. Eu sou a rainha. A Dona Coelha desmaiou de novo. Olá, senhora rainha. Por que não está usando uma coroa? Ah, eu não uso muito porque ela é muito pesada. A senhora é a chefe de todo mundo? Não é bem assim. A senhora diz às pessoas o que fazer. Às vezes. Pode fazer desaparecer os professores? Ah, tantas perguntas. As crianças estão animadas para conhecer Vossa Majestade. Eu estou animada para conhecer todos vocês. E agora, a medalha da Dona Coelha. Esse é o prêmio da rainha para a indústria. Obrigada. Continue o bom trabalho. 3 hurrás para a Dona Coelha. Hip, hip. Hurra! Hip, hip. Hurra! Hip, hip. Hurra! Agora uma festa para o jardim. Você tem um lindo grande jardim, Vossa Majestade. A senhora brinca nele o tempo todo? Ah, eu não tenho muito tempo para brincar, não. Isso é triste. Ah, puxa, uma poça de lama. Deixa pra lá, podemos passar em volta. A senhora não pode passar em volta da poça de lama. Não. Não, a senhora tem que pular nela. Eu digo, isso parece divertido. Aqui vai, então. Se a senhora vai pular em poças de lama, a senhora tem que usar suas botas, Vossa Majestade. Puxa vida, a rainha não está usando suas botas. A rainha adora pular para cima e para baixo em poças de lama. Todos adoram pular para cima e para baixo em poças de lama.